Fala galerinha do Papel da Firmeza, primeiro contato com a Tiger 1200. Essa aqui é uma versão Desert Edition. Basicamente ela vem no modo off-road pro. Além, né, do que a outra já tem, vem o modo, os modos de pilotagem convencionais. E o que mais, gente? Suspensão eletrônica, totalmente eletrônica. Primeiro contato com a motoca, cara, toda vez que eu ando de Big 3, o coração bate forte, mano. Vamos ver, kick shifter pra cima, beleza. Vamos ver se ela tem kick pra baixo já já. Chegada, eu experimento. Vamos lá, hora de experimentar o kick pra baixo. Baixou o giro. Ó, tem kick pra baixo. Show de bola. Essa aqui ela tá com escape Arrow de fábrica. Escape esportivo de fábrica, mano. Só que o escape Arrow de fábrica, quando a gente fala de escape esportivo de fábrica, a gente pensa que vai ser aquele barulhão de escape diretão, né, que a gente está acostumado a ver. Mas eu vou ser sincero, não é. É um escape com som encorpado. O som tá muito bom. Ó. Ih, papai. O som tá muito bom, ou seja, tá um som confortável, mas esportivo. Sacou? É, eu baixei um pouco o banco aqui, meu primeiro contato com a motoca. Geralmente eu costumo baixar um pouquinho o banco pra pegar a manha aqui da suspensão. Depois eu vou olhar detalhes como, por exemplo, ajuste eletrônico de suspensão, esse tipo de coisa. Mas de cara já posso te dizer que a motoca tá o gold. Motoca tá o gold, cara. Agora sabe o que tá me impressionando mesmo, velho? Assim, abrindo um parêntese aqui rápido, eu tô utilizando aqui o novíssimo HJC I90. Eu ia falando Rafa 11, tanto que eu uso Rafa 11. E o I90 com essa moto, zero barulho, zero barulho. Impressionante. Não sei como é que, se vocês estão conseguindo ouvir o barulho da bolha, mas tem um barulhozinho lateral aqui na... Ah, não dá pra ver que eu não tô com a câmera no capacete. Tem um barulho do meu lado esquerdo aqui, que é só uma rajadinha de vento, aquele que é aquela ressonância, né, que desvia da bolha. E tem, e só. De barulho não tem mais nada. Olha isso, velho. Bom, a gente deixou a moto aquecendo bastante, então ela vai estar realmente quente a temperatura. Deixa eu ver aqui como é que está a temperatura. Ah, não, tá dentro do processo normal aqui, tá dentro da temperatura ideal. Cara, olha, velho. Andar numa Big 3 dessa aqui, mano, é andar num carro conversível, como eu já falei em outras vezes. Moto muito na mão, muito, muito certinha. Só tá ruim que essa galera aqui não anda. Aí, ó, fica todo mundo na mesma velocidade e não deixa a brecha pra gente passar. E de Big Trail não dá pra você ficar fazendo o corredor como você faz numa moto menor. Ah, o cara tá no celular, mano. Aí é foda. Velho, esse motor tricilíndrico Triumph da Tiger, velho, é assustadoramente top. Esse é top que toda vez que eu ando de Big Trail me emociona, né? Eu gosto pra caralho dessa moto. É realmente, na minha opinião, hoje a moto mais acertada do mercado. Eu meti um modo Sport aqui na Braba, mas eu confesso que eu não espero mais esportividade do que isso aqui não. Tá perfeito. A resposta do motor, ó, muito enérgica. A suspensão tá mais dura. Tô sentindo a suspensão mais dura. Não é a suspensão assim de Tiger, de Big Trail pra viajar ainda, né? Nesse modo esporte aqui ela tá bem esportiva. Ó o curvão. Impressionante.
impressionante, mano. Olha o Dan passando de R3 ali. Vamos gravar agora um take, aquele takezinho dos stories do papo. Tá ligado? Você que não conhece esse lugar aqui, é o lugar que a gente grava as histórias do papo. Ó, o Dan tá gravando. Então você só vai ver isso aqui nos rios, lá do Papo de Carona, ó. Chegando pertinho, chegar mais perto. Mais perto, agora mais perto ainda. Ó, baixou o celular. Ixi, já estamos chegando lá no semáforo. Aí, deu rec. Vamos nessa. Chega perto, separa. Se assentinha. Cara, Taiguezão é nervoso, velho. Vou abrir aqui uma faixa pra não passar. É, meus amigos, esse mini vlog aqui do papo. Olha aí, o maluco chegou em cima mesmo. Agora é comigo, ó. Olha a elasticidade da moto, ó. Joga forte, pai. Era falta levantar, mano. Estamos chegando. Taiguezão, moleque. OBSs vão funcionando, beleza. Ajustar para-brisa, tem opção aqui. Aqui, ó, ajuste de suspensão normal, esporte, conforto. Ajusta por aqui também. Que é isso, papai? Que maravilha. Estilo. Trocar aqui. Estilo 1. Esse aqui é o que eu menos gosto, fica mostrando a velocidade. Eu gosto de ver o quanto giros. Deixa eu ajustar o para-brisa aqui. Ah, aqui é o conforto da suspa. Tá automático. Ah, eu acho que o ajuste para-brisa só faz com a moto parada. Eu fiquei conversando aqui e passei do ponto. Deixa eu voltar. Bom, para você que curtiu esse VTzão, muito obrigado por assistir. Nossas primeiras impressões da Taiga 1200. Essa aqui é um empréstimo oficial da 299. Vou ficar com essa moto alguns dias, então vou poder passar para vocês esses dias. Qual que é a sensação de ter uma Taiga no dia a dia? Esse é o grande barato de poder testar a moto por mais dias. Então vou ficar com ela amanhã, vou fazer um mini passeio de 200 km. E em seguida vou usá-la no meu dia a dia. Cara, a rua das motos tá bombada hoje, tá doido, fez sol. Olha só, esse ponte aqui, ó, se você vir a Brasília, tem que passar aqui. Tamo junto, falou, valeu. Vou tentar estacionar a Taiga de ré aqui, não sei se eu conseguirei. Apesar do banco dela tá baixo, é uma moto que não é de fácil manobra. Tá dentro do reguinho aqui que dá. Aí, show.